Bueno, avete día tan esperá caminda con nos mainta tiene honor y placer de introducir no segmento novo. Danke special na Josh y también tu sponsor na ku a hasi sa que posible ku awe nos te introducir un segmento ku lo acompañabo durante vorale ja vierna. Camina con nos avete tips y hopi más, pero pesei nos te llamo Josh oficialmente bon vini de nos mainta Josh. Bon dia Sumara, bon dia televidente nan danke pa permitir-me ter espaço aqui, não? E maneira para mencionar, nós vamos trazer tudo o que está moda, beleza e estilo de vida. Arriba de Biarna, não? Para complacê-lo e educá-lo, informá-lo e também conscientizá-lo. Jorge, hope importante para mencionar que isso aqui estava tá um sonho de você ter a realidade. Seguro que sim, me acorda. Isso aqui está algo que sempre me está tendo em minha mente, para assim. E, finally, nós vamos make it. Nós vamos sentar junto. E nós estamos muito orgulhosos que você forma parte da AWE, um bom vini de nós, Mainta, e time grande aqui, né? E, naturalmente, essa aqui tem uma ideia que você vem com ele, para assim, aqui, mas eu vou mencionar o rato passar, dá para dar uma informação. Cosna com nós, hope viaja, está com um chiquito, mas está tudo na Hermanta com nós, mestre, para assim, aqui, nós estamos bom representar, Josh. E a coisa que eu não estou pagando para você, mas a coisa de detalhe chiquito seguro, eu vou compartilhar em edição, em cada edição, com nós, que vai ter de boa de nós, Mainta. Sim, correto, dessa maneira, vou forçar. Uau! Me entendi, aplaudiva o Mainta. Tu é beleza, sim. Dá que trash, para hoje. Correto. E, maneira, vou provisar, é assim fácil com vou pôr match coisa junto, com vou pôr criar um look, corda, uma imagem da roupa importante. O que é que a imagem não é simplesmente quem botar, mas como botar projetar o mês também, não? Então, que você match, que você sente de humor que você vai implementar dentro do look. Por exemplo, vamos provar que você tem um 5 para 6 peças combinar com outro. Então, você bota layer diferente estilo, por exemplo, um blazer, um skirt, um blusa, bota topper off com o acessório, não? E essa aí tá boa imagem, essa aí tá lo qual que eu te apresentava e queremos botar lá com outra pessoa sinta bom também, digo, algo bonita. Claro que sim. E essa aí tá parte de lo qual que nós também introduzir também em cada edição. Exato. Nós também tá diverso, porque tá roupa e informação nós também teremos adiante. E até evento não também de passarela, disso nós damos um ticket sim. Aqui com o Josh, lo tinha aqui também, bom disso encargo. Correto, então, algum dia, gente, não como vai do nabo para premiar em programa, em segmento aqui, junto com a programação de nós, mas ainda, tá com... Me dá para trazer para o local que está beauty tips, coisas que eu vou fazer assim na casa também, não? Então, por exemplo, tem um produto de embocagem que eu não sei como usar, eu não sei como fazer com ele. Ah, me dá para mostrar, me dá para educar e informar o que eu tenho que fazer para fazer uso de gel. E como também, nós vamos cover events, não? Me saco de temporada aqui, hope events não está possível, dor de COVID-19, mas... Nós também temos e vai por uma máximo possível para entretener a boca que está na casa. Josh, quem turbo que agradecer a eu? Você imagina que eu botei um time especial? Meti uma lista. Well, no primeiro lugar, me quero começar a agradecer Dani Cruz e Marlon Dubero para mim. Entrou fabuloso maneira de provar. E entrou aí, nós começamos a gravar por de 5 horas e meia de manhã. Uau! Nós começamos, nós acabamos 4 horas da tarde. Então, imaginava. Também me quero dar um danke especial na Kenna Tyson de Timeless Pics para a foto nang fabuloso que portava para o acrílico para social media. E também para mi cantica, e song de EP. Sim, é team. Correto, essa aí está tudo from scratch trajada, tudo coisa original. Wow. E essa aí me tem de agradecer Marver Guedes também de Prod A+. E sem dúvida, é auto fabuloso que me está correndo de um jeito que roupa e renda que era com a minha auto, não, Manson. A minha cara de sábado para nós vai happy hour, mas ora. Guaramit um giz, guarami manda na busquele. Um danke especial na Super Limo 40 Aruba também para esse. E, uau. Vá que beleza com a nossa cinta aqui, não. Essa aqui está um of the... Me devia ser trove onde é minha criação, né? Mas de corta fabulous. Danke. Me te querer, onde que me põe meu nome, me quer pôr algo supermente fabuloso também.
e es un patrás de Sakita Rosetti e Eleonora, wow, de Perfect Team, junto com Elite Production, e também para nos arreglo bello aqui na Anta Greta Coleman de Coleman's Flower Shop. E também um danke especial, mitin de Ibiza, nos Cas de Cultura. Nos Cas de Cultura, que abre suporta nan para assim e nos pôr a grava e entro também din dje. E, uau, mitin de agradecer cada pessoa que está aí nan com ajuda, e parte de production, de lighting, e nan que está encargada para turcos. Cana maneira como estar tá on time também, dos um danke especial na Casa de Cultura. Oh, fabuloso, e me gusta de verdade, bo entro, parte de dia também que era todo nosso borbe wak, passou me tá encantar com ne, e tá acho uma produção que vale a pena, e toda hora na cuba invertida em dia, e tu res na cuba join bo awe, e tu res na cuba querer de bobo sobre na saco, ora bo hasi algo, we go back or we go home. Ante saída, Josh. E me está muito contente de ver a outra forma parte de nós, mas ainda para nós, um honor e prazer, Josh. Pero, para mim que sei, nós cinco vai também para Etepsan e recomendações para a Tata. Posso já domingo ou outro dia, Tata, Josh? Já domingo ou outro dia de Tata, então, para... Se avô ainda está buscando um regalo perfeito para uma papi, para nós aqui, para comprar, me também dá alguma recomendação de como por comprar para papi. Então, botei um air fryer para a Tata que gosta de cozinhar, quer um tipo de coisa mais healthy. Então, o air fryer é um regalo sumamente bom. Também botei um local que é electric grills. Não. Electric grills não cubo por cozinhar. Vou dar para a Tata que um tipo mais on a diet, que quer pôr seu chicken breast, sua carne, etc. E também, isso não gosta de gostar by beach, e botar cups na Yeti. Isso é super bom mesmo. Bota manter bo bebida super frio of bo coffee ma inta bo té bo bebida caliente. Também pa etata trendy nos tin local kuta AirPods nan ku bota connect wireless earphones bo sabo no tabay connecta bo mes din e waya ne of bruha bo mes din e waya pero sino ku anda super fácil pa riba pa carga e também trimmers nan quem no mes ter un trimmer abo mes portas bo haya un mal para evo bo kore use un tiki no. Pero essa aqui tá lo qual que me pode recomendar boku se ainda estou buscando um regalo para papi. Também eu botei grill sets não, que tá instrumento não que bota usa para flip burgers, para gara espirrips. Das sets não aqui também tá super nice, mas caminho que vou por usa. E a wallet. Nós não por lubida a wallet. Sim. Tem ora bota aí a papi sua carteira não tão pouco. Me tem de pizza que te enviava bota aqui papi na sua carteira que oh no, é mais ter uma carteira novo. E também se botei um papi fashionista, me tá recomendava visitar Pandora Aruba, caminha com um tin diferente local que tá bracelets nang nan tin também diferente charms nang que tá super trendy mesmo pa papi. E se bota buscar algum tiki mais casual para vestir, me recomendava visitar Lendi Boutique Caminda com bota haya a menswear collection que tem prenda nan super bonita mesmo também para papi. Josh, hopi danke para seguro que dependente passou nosso team. Hopi mais de Josh, welcome to the team. Nos que desejava um duche fim de semana. Danke nabo Josh, um bom fim de semana. Danke, Shamara, feliz Tata também. Bye.